Olá, eu sou Milho, Wonka, Milho. Milho, tá atrasado. E Milho? Wonka, tá atrasado, já começou errado. Tô rearrumando pra ficar bonito. Estamos aqui reunidos hoje pra quê? Teremos mais casos de família. História sobre a vida dos outros. Sim, casos da vida das pessoas que elas resolveram contar. Por isso que a gente fala aqui no vídeo, tá bom? A gente não sai investigando a vida de ninguém sem ninguém saber, não. Mas vamos ao vídeo com as famílias mais confusas e ouriçadas que você vê nesse vídeo. É o quê? Eita, meu... Milho, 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 milho. Ó, primeiro caso, ó. O meu tio teve um filho aos 16 anos. 30 anos depois, ele se ajuntou com uma mulher de 25 anos. A mãe dessa mulher teve sua primeira filha aos 14 anos. E por força do destino, a mãe da namorada do meu tio se juntou com o meu primo de 30 anos. Ou seja, o meu primo é pai da mulher do pai dele. Ou seja, ele é sogro do próprio pai. Hã? Essa família só serve pra bugar a cabeça. É. Nossa. Ó, eu estava na sala de aula conversando com o meu melhor amigo, aquele que me defendia de tudo. Aí, esperando bater o sinal, conversei sobre o supermercado do meu tio e ele falou que era tio dele. Perguntei como chamava seu pai. Ele diz o nome completo do meu pai. Ou seja, eu descobri que estudava com um irmão e não fazia ideia. Até então, era o meu melhor amigo. Fiquei brava com meu pai, putz da vida mesmo. Mas não para aí. Depois dessa, comecei minhas investigações e descobri mais 7 irmãos na região da minha cidade. Nossa, seu pai é um colonizador de cidade. Leva só ele e uma mulher pra Marte que não precisa levar mais ninguém. Verdade, só ele já coloniza o planeta. Próximo, ó. Eu estava brincando com a minha irmã e ela estava correndo e bateu a cabeça no ar-condicionado. E ela não acordou, ela desmaiou. Mas eu não sabia que ela estava desmaiada. Então pensei que ela estava fingindo. Então eu fui ver anime, pois eu sou muito otaku. E ela ficou lá no chão parada depois de uns 5 minutos. Sua irmã tinha morrido e você deixou ela lá, é isso? Ela levantou e o anime que estava assistindo era de terror e estava naquelas cenas de suspense. E ela apareceu atrás de mim, eu levei mó susto e joguei o controle na cabeça dela. Ela ficou mais uns 3 minutos no chão. Isso não é uma história de família complicada. Acho que você comentou no vídeo errado. Isso aqui é uma história de infância, eu acho. Mas enfim, a sua irmã bateu a cabeça no ar-condicionado. Sua irmã é bem alta, né? Pra ela bater a cabeça no ar-condicionado. A não ser que seja aqueles que ficam no canto da casa, assim, né? Próximo. Eu tenho uma amiga que, na verdade, é minha tia. Minha avó engravidou com 19 anos com um moço que não era namorado dela. Ela nunca se casou. Nunca me interessei em saber quem era o meu avô perdido. Até que, algum tempo atrás, eu descobri que o pai da minha amiga tinha o mesmo nome que ele. Peguei com a minha avó a descrição do meu avô e bateu exatamente com a do pai da minha amiga. Nossa, vocês são irmãos, vocês são... É o quê? Parentes, né? Como se não bastasse. Ela me disse que ele era muito irresponsável quando novo e que tinha sim engravidado alguém antes do casamento. Resumindo, a minha melhor amiga é filha do meu avô, ou seja, ela é minha tia. E sim, isso é muito estranho de saber. Desde então, só chamo ela de tia e ela quase me mata por isso. Mas é bom você descobrir que um amigo seu é seu parente, né? Pensou se fosse inimiga? É, pois é. Né? Ia brigar com a inimiga e descobrir que ela é sua parente é pior do que descobrir que ela é sua amiga. Próximo. A minha história não é tão complicada. O pai da minha avó, por parte de mãe, fugiu da Segunda Guerra Mundial, pois era judeu e polonês. Mas depois, a mãe da minha avó casou com outro e nunca mais viu ele. Não sabemos se ele está vivo até hoje ou se já faleceu. Quando ele fugiu da guerra, foi preso por trocar de sobrenome, que é Kuttner, o falso. Só que ninguém sabe qual seria o verdadeiro sobrenome, então eu estou usando o sobrenome inventado até hoje e queria saber qual seria o real. Nossa, essa história... Que... Imagina você ter um nome que foi inventado por causa da guerra e você nem sabe seu nome de verdade. É tipo não saber quem você é ou se você é só uma invenção. Isso. É meio complicado essa descrição que ele fez, mas é mais ou menos isso. Né, pessoa? Você tem um nome inventado por alguém assim do nada e pronto, é seu nome, acabou. Se bem que nome é assim mesmo, né? Só que é os pais que entendem. Próximo. A minha progenitora é adotada. Alguns anos atrás, meu pai descobriu quem era a verdadeira mãe dela. Fomos conhecê-la. Ela disse que não tinha condições de ficar com ela, por isso a pôs pra adoção. Logo depois, a criança foi adotada. Porém, nesse ponto da história, a coisa fica complicada. Pra mim já tava bem antes complicado. A mulher que adotou a minha mãe era filha do pai da minha mãe. Logo, ela era minha tia. Mas eu cresci a chamando de vó. E o homem que eu julgava ser meu bisavô, na verdade era meu avô. Nossa, sua vida é uma grande mentira, é isso? Ele teve um caso com a minha avó biológica e não quis assumir a criança. Minha avó pôs minha mãe pra adoção e ela foi adotada pela própria irmã. Olha, parece aquelas piadas, sabe? Que, ah, não sei quem é filho de não sei quem é irmão de não sei quem é primo de não sei quem é você. É basicamente isso.
Sua vida é quase uma piada. Mas, ó, minha tia é mãe do meu irmão, que é sobrinho do meu primo e filho do meu pai. Nossa, mas tipo, é de criação, pelo menos é o que eles dizem. Quando meu irmão nasceu, não conhecia a mãe dele, meu pai apareceu com ele em casa. Aí disse, seu pai, seu irmão é o Jon Snow, é isso? Aí disse que a mãe do meu irmão deu ele e meu pai trabalha muito e não podia ficar com o bebê. Ele acabou deixando ele com a minha tia, que virou mãe dele. Agora ele tem 5 anos e até hoje a mãe do meu irmão não apareceu. Nem sei o nome dela. Ela pode ser minha tia? Olha, eu não sei mais nem quem eu sou depois dessa sua história de família. É impressionante como todas bugam sua cabeça. Fazer o quê? Mas, ó, minha família tem uma árvore genética muito grande por causa que minha bisavó teve 4 filhos e 2 filhas. Uma dessas filhas teve 1 filho e 2 filhas. E o homem teve dois, um filho e uma filha. Uma mulher teve 2 filhas e minha mãe, que teve eu, que sou enteado a mais 4 filhos do meu pai com outras, voltando nos filhos da minha bisa, que não tô entendendo mais nada. Voltando nos filhos da minha bisa, um deles teve 2 filhos e uma filha e os filhos tiveram filhos. E também tenho mais primos por causa do meu pai. Então, resumindo, que ainda bem que você resumiu, porque senão eu não ia entender nada. Eu tenho um bisavô, um vô, 11 tios e tias, 4 enteados e acho que mais de 20 primos e primas. E até descobri que uma das minhas primas é minha professora de matemática. É mais um que pode colonizar um planeta. Né? Tem alguns seres humanos, assim, que tipo, ah, vamos mandar vários seres humanos pra colonizar Marte. Não, manda um casal, tipo, desse, assim, que não precisa mais ninguém. Eu tenho uma tia que desde pequeno soube que era minha tia. Que bom, né? Que você sabia que sua tia era sua tia. Mas exatamente um ano atrás, descobri que ela não é minha tia. Ó, mais um que a vida é uma mentira. E sim, prima. Ela casou com o irmão da minha irmã, que é você? Não. Ah, mas já tá bugado. Sendo assim, ela é minha prima e os filhos dela são meus primos 2 vezes. Fora isso, outra prima minha casou com um primo meu também, primo dela. E nasceu minha prima, que é minha prima também 2 vezes. Tem um bairro que é só da família aí, é isso? Agora uma outra prima minha tá namorando com um primo. Não tem mais ninguém nessa cidade, é isso? Só os primos namoram com os primos? Vocês estão achando que estão aonde? No Jardim do Éden, que só tem vocês da família aí? E outro primo meu tá querendo pegar 2 primas minhas. Eu tenho um primo que geral acha que eu e ele somos namorados. O bairro onde moro, 70% das pessoas são meus parentes, né? Não poderia ser diferente, né? Com essa família de primo que só pega primo. Vocês são tipo os Lannister, né? Daqui a pouco tá irmão pegando irmão só. Ó, meu pai abandonou minha mãe aos 16 anos e eu nunca tinha visto ele. Mas quando eu entrei no ensino médio, eu conheci uma garota que após namorarmos por 1 mês, eu descobri que ela e minha irmã, que ela é minha irmã. Mas a família dela não sabia que eu era filho do meu pai ou do irmão dele. Resumindo, até hoje eu não sei se peguei minha prima ou minha irmã. Nossa, essa talvez seja pior. Que você pega sua irmã é mancada. Eu também acho muito errado. Coitado. Acabou as histórias. Olha, as de hoje foram tanto quanto complexas, né? Tem uns casos aqui que... É, meu amigo, que acho que nem quem entende. Não entendi nada. Não sei, também buguei. Enfim, comente aqui embaixo a sua história complicada de família. Gente, não inventar. É, sempre isso. Mas eu espero que você tenha gostado de conhecer essas famílias um tanto quanto complicadas, que não eram pra serem engraçadas, mas quem manda a vida ser uma comédia? Deixa o seu like, se inscreva no canal, me siga nas outras redes sociais, siga também a produção no Instagram. Até o próximo vídeo. E tchau.